Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Conteúdo Games, o seu canal de games. De volta com a gameplay desse game aqui, que é de estratégia em tempo real, muito legal por sinal também, hein? Se trata do título de 63 dias. Cara, é viciante esse jogo. A gente encerrou o último vídeo aqui. Se você gosta desse tipo de conteúdo, deixa o like, se inscreve no canal e vamos pra gameplay. Ativa o sininho também, faça críticas e sugestões. Vamos pra gameplay. A gente tá indo atrás de pegar aquela chave, cara. A ambientação do jogo é ótima. Esperar esses caras passar aí, que eles veem a gente, mano. Pensei que eles não iam andar, velho. A segunda missão foi para pegar o alicate, né? Aí a gente pegou, agora a gente vai correr atrás de pegar a chave e cortar o arame ali pro pessoal passar. Vamos torcer que a gente consiga. Vamos pegar ali aquele papel. Bom, como não tem aquele cara olhando mais pra gente aqui, vai ficar mais fácil.
como eliminar o outro lá. Deixa eu passar. Aquele que tá lá no corredor, lá embaixo. Forcar logo ele. Ia me dando mal, velho. Esses personagens estão passando muito lento hoje, velho. Pegamos a chave para abrir um portão lá na frente. A gente já tem o alicate, a gente vai cortar a cerca e abrir o portão. Pra ver ali, velho. Poxa vida.
steal, Jackass. You know that. Yeah, you got that from father. Pessoal lá de cima do prédio tá vendo a gente. A gente vai resolver essa parada aí. Fuck you. A cerca tá bem aqui embaixo. Do lado direito do vídeo. Ali tem um traje que a gente vai pegar também. Não sei se a gente conseguir pegar agora no vídeo de hoje. Deixa eu ver aqui o que é, como vai ser. Vai vir. Agora a gente joga lá a pedrinha. Foi ele, foi ele, foi. Agora. Joga esse maior elemento no chão. Agora a gente vai correr atrás do traje. Aí a gente vem cortar a cerca depois que limpar a barra dele. Watch my back. Fine. A gente tem que eliminar aqueles dois lá de cima para poder dar certo. Chamar a atenção desse. Excuse me. Kommt raus. Wir tun euch nichts. Thank you.
gente vai entrar aqui, matar aquele inimigo com a faca. Eu achei melhor matar com a faca. E pegar o traje, aquela roupa lá. Vamos lá, meu filho, pegar a roupa. A nice clean uniform. These are the moments that make me glad I'm not as big as my brother. Now I can talk to them and get their attention. Not for too long though. And I probably shouldn't talk to officers. Rolar uma estratégia aqui para eliminar aqueles dois, velho. E seguimos. Aqui tentando eliminar esses dois. Bom. Agora a gente vai distrair o outro aqui, chamar ele para conversar um pouco. Ich wundere mich, wie es jetzt dem Vater. Habe gehört, dass wir knapp an Munition sind. Pensei que a gente ia errar aqui. No more problems from you, asshole. Coming right over. Agora a gente vai cortar o arame lá para nossos companheiros passarem. Poxa vida, só ia ver da gente. That's it, right here. A gente vai cortar aqui a cerca, né? Limpando a pista.
work, guys. Now, there are some more preparations to be done. Go to the... Wait, why us again? Because you have the uniform. But... Quit bitching. So, what do we do next? Our next step is reaching the hangar. Clear the way and open it for the rest of us. Also, take down silently any guys guarding these five planes. Yeah, we know what to do. There are also some patrols on the runway. They'll have to be dragged away somehow. Somehow. If we disable these searchlights, they'll notice it for sure, and probably move their asses over there to check what happened. Agreed. That might be our chance. You're smart, youngster. Vamos lá. I'll move up there. Lembrando, pessoal, que se gostarem do nosso conteúdo, deixa aquele like, tá? Se inscreve no canal aí, que é importante pra caramba. A gente já tem um inscrito, mas ainda falta as horas ainda, tá? Pra gente começar a desenvolver bem esse canal e trazer jogos novos da atualidade pra gente se divertir junto aqui. Nosso bonequinho posicionado aí, porque o pessoal não vê ele. Ele tá com esse uniforme igual dos nossos inimigos aí. Agora eu vou lá pro outro lado. Não vai dar tempo, a gente vai ter que se virar aqui, velho. Se moveu lá, ó. Não gostou do assunto. Deixa eu reposicionar o nosso boneco aqui. Agora não, porque... ele pega a gente. Na próxima volta vai dar. A gente vai distrair logo ele, velho. Colocar bem nesse espaço aqui, ó. Fora do campo de visão dele. Por um triz, velho. Que é isso? A gente vai ficar aqui em cima mesmo. Pessoal, esse jogo aqui sabe deixar a gente no vício, tá? De querer jogar tudo logo de uma vez.
glaube, heute wird ein guter Tag sein. Ich habe wirklich Heimweh. Eu acho que não vai dar tempo, velho. Vai logo, maluco. Mentira, velho. Onde é que caiu lá embaixo, velho? Pra ajudar a gente. É o seu fim, maluco, beleza. Dozen of us, and the two of us are doing the job by ourselves. That's because we're that fucking good, brother. No, that's because you're always so cocky in front of everyone. They've gathered tons of stuff here. Much more than 4 or 5 plane loads. They're coming back for more. No, they won't. They're not flying anywhere anymore, brother. You bet. Sempre lembrar de dar uma olhada na frente, pessoal, para evitar que a gameplay fique cansativa com a gente morrendo. Sempre olha onde está o cone dos que os bonecos, de visão dos bonecos. Vai dar tempo, será? Vai. Sei que não ia dar tempo, velho. Que é rápido. Obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau.